Boa noite, seja bem-vindo. O Sporting da Praia é campeão nacional de futebol. Os Leões levaram a melhor sobre o Atlético de São Nicolau. Bastou um empate a zero esta tarde no estádio da Várzea. O Sporting beneficiou do empate a uma bola conseguido na Ribeira Brava no jogo da primeira mão da final. Estádio da Várzea, consagração. Esta imagem há muito que se tornou habitual pelos lados do Sporting da Praia. 3 anos depois, os Leões voltam a conquistar o título nacional. Era o coroar da 8ª presença consecutiva na final da prova maior do nosso futebol. Levantar de troféus nacionais, Dário pode dizer também. Mas Lolotti já são 5. Mas vamos ao jogo. O Atlético entrou praticamente a rematar logo no segundo minuto. No lance que começou no guarda-redes Prego, Devon encontrou espaço e remata com perigo. A bola passa muito perto da trave da baliza de Maguette. Passados 10 minutos veio a resposta do Sporting. E que resposta? Dário no cruzamento, desvio comprometedor de Prego. Carlitos, com tudo para marcar, acertou no alvo mais difícil, o poste. Nem precisava de força, bastava um ligeiro empurrão para que o Sporting partisse na frente. Aos 19 minutos, novo perigo para a baliza do Atlético. Lolotti, de livre direto, fica muito perto do alvo. O Atlético, nos primeiros minutos, atacava preferencialmente com Devon. Aqui o extremo deixa Ademar para trás e centra para o remate de Jorge, que não saiu bem. Antes do intervalo, a destacar mais este lance para o Sporting. Passa de Ademar, Zericheca contorna Necha e remata com perigo. A bola passa a centímetros da baliza de Prego. Ao intervalo, empata a zero com o colorido encarnado dos apoiantes do Atlético a sobrepor ao verde da equipa da casa. A segunda parte trouxe um Atlético com vontade de marcar, com o atacante Jorge a comandar. De muito longe tentou surpreender Maguette, bola por cima. Mas esta iniciativa de Jorge viria a ser dos poucos lances de perigo de toda a segunda parte. O Sporting foi controlando o jogo e foi já entrada para o minuto 90 que o Atlético, através do recém-entrado Zé Jorge, voltava a assustar o Sporting. Na sequência do livre, Maguette por pouco não era surpreendido. Apito final de Nilton Medina, com o jogo a terminar sem golos, mas com o Sporting a beneficiar do resultado da primeira mão em São Nicolau, onde empatou a uma bola. O Sporting sucede o Mindelense na conquista do título nacional. O Atlético sai de cabeça erguida com um saldo de 7 vitórias e 2 empates, um registro até superior ao do próprio Sporting, que fez 4 empates e 5 vitórias neste campeonato.